Olha a surpresa! Mimos de frutas que eu ganhei domingo à tarde. Ganhei do Miguel, muito obrigado. Presentes cheirosos e saudáveis. Yupi! Olha o que eu ganhei. Mamão, abacaxi, pera, manga, laranja, lima e kiwi. Ai, que presentão criativo. É um buquê de flores cheirosos, né? Frutas para mim são equivalentes a buquês. São cheirosas e tão bom, né? Ganhar mimos de frutas, né? E receber um sorriso de volta. Então, né? Ah, é muito gratificante. Um agradecimento especial e toda e qualquer demonstração de carinho são esses pequenos gestos que transformam o dia das pessoas, geram lembranças e estreitam laços. Obrigado pela surpresa! Frutas, frutas, frutas. Como é bom ganhar frutas. Amo frutas. Mais uma vez, muito obrigada pela sua visualização. Minasan, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para ser notificado e comente abaixo. Até o próximo vídeo. Obrigado.